O Tribunal de Contas dos Municípios alerta aos prefeitos que encerra no dia 30 de abril o prazo para o preenchimento do relatório do IEGM, Índice de Efetividade da Gestão Municipal. O envio dos dados de 2017 é obrigatório. São informações sobre educação, saúde, planejamento, cidades protegidas, gestão fiscal, governança em tecnologia de informação e meio ambiente. O questionário está no site www.tcm.gov.br/iegm. De acordo com o conselheiro Valcenor Braz, coordenador do IEGM, até o momento apenas quatro municípios responderam de forma completa e 50 os questionários estão incompletos. Quem não responder terá nota zero nessas áreas, que será divulgada em todo o Brasil. Em 2017, 220 municípios responderam às perguntas do tribunal. Esses dados vão para a nossa rede, vão para o PNUD, vão para todos os governos estaduais, para o governo federal e é usado para investimentos naquela região, naquele município. Então, um dos dados é esse. É importante que os prefeitos preencham para que possam receber investimentos no seu município, para que possa ter empresas de porte dentro do seu município. TCM O Tribunal a Serviço da Sociedade.